Eu quero voltar! Eu quero voltar! Você quer namorar comigo, Arlequina? Ai, eu sou demais mesmo! Ai, esse carro eu vou passar de todo mundo! Nenhum carro vai ultrapassar a velocidade desse jeito! Olha a cor! Combina comigo! Faz todo o meu estilo! Lindo demais! Ai, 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 meu sonho se realizou! E... olha aí, dá pra até me ver! Como se ele fosse eu e ele eu! Brincadeiras à parte, mas ok. Carrão topzaço, te amo muito! Ai, caraca! Tá, cadê as hienas que estavam por aqui? Eu quero acabar com elas, eu tô virando um caçador, time! Tô virando um super, hiper, mega caçador! E eu quero pegar aqui alguns animais selvagens! Yes! É isso que eu quero, cara! É isso que eu quero... Ah! Hã? Caraca! Ó, oh, seu carro maluco, tu espantou tudo quanto é bicho que tava aqui! Yeah, ah, Arlequina! Que carro maneiro é esse? Meu Deus, Arlequina, onde é que você arranjou dinheiro pra comprar esse carro? Roubou outro banco, não foi? Nem te conto. Ai, Arlequina, mas você, mesmo namorando um herói, você continua querendo ser vilã. Mas olha que carro incrível! Eu posso dar uma dirigida? Posso? Olha, eu tenho o meu aranha móvel e tal, meu spider car, mas é porque esse carro ele é muito maneiro, é uma BMW. Deixa, por favor, deixa. Vou dar uma dirigidinha só e aí você vai ver e vai ser muito legal e eu queria muito dirigir esse carro. Você comprou agora, amor? Eu comprei agora. Justamente ele tá novo em folha. Olha só essa lataria. Ai, que chique, tá brilhando tudo. Dá até pra me ver aqui, ó. Caraca, ela tá brilhante mesmo. Ela tá muito maneira. Tá, então é isso. Eu posso dar uma dirigidinha, por favor? Ok, amor. Mas é o seguinte, só um pouquinho. E eu vou estar aqui do lado também. Tá, entra aí, amor. Que doideira. Ué. É, cuidado, viu? Vambora. Claro, amor. Quase bateu no carro ali. Vambora. Ai, ei, caramba. Ei, calma. Opa. Eita. Ai. Não. Meu carro morreu. Você bateu nele, poxa. Relaxa, amor. Caraca, esse carro é muito maneiro. Ele dá pra andar na... Ai, desculpa, cara. Ele... Sujou de sangue meu carro, poxa. Caramba. Aqui. Que carro bonito! Ah, pode parar, para aí! Calma aí, só mais um racha, só mais uma andada! Eita! Virou meu carro, olha as vieiras fugindo! Vou caçar! Como ela te pega? Além das vieiras serem minhas amigas, Bruce! Bruce, corre! Eu tava caçando! Volta! Foi! Cacei! Amor, a gente já tem a janta! Olha só! Ai, Arlequina. Adeus, Bruce! Deixa eu dar mais uma pilotadinha no seu carro, amor! Entra aí! Não, pega! Entra aí! Poxa, você é do pelão! Vambora! Oh, não, você tá... estragando meu carro novinho! Não, amor! Você falou que não ia fazer nada com ele! Vambora! Caramba, esse carro é muito rápido! Eita! Meu Deus! Não, eu tô voando! Caramba, seu carro tá muito maneiro, amor! Não deixe você mais mexer com meu carro! Olha só o que você fez! Estragou tudo! Tava brilhante, bonito, agora tá tudo fosco, tudo estragado! Arlequina, quer saber?
Então você olha, se você não gosta de mim, então fica com sua lata velha aqui, ó, fica com seu carro, mas sem mim, quer saber? Eu não quero saber mais você. Ai, ai. Acabou. Ah, então tá Acabou. Bom. Acabou. Você não quer mais saber de mim? Só porque eu destruí seu carro? Tem. O seu carro é mais importante Sim. do que eu, então. Então tchau, Arlequim. Então tá claro, bom. Eu contigo. Tchau, fica aí com teu carrão, então. Eu não tô nem aí pra isso, bobeira. Ai, ai, caramba, vou te contar. Me troca por um carro, vê se pode. Ai, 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 agora sim meu carro tá brilhando. Novo em folha. Custou muito caro. O olho da cara, é mais um carrão desse? Ah, mas bem que viver só eu e o carro não tá sendo muito legal. Ah, não tem tanta graça assim. Bem que estar com uma aranha é bem melhor, a gente pode combater crime, fazer tantas coisas legais. O carro é só eu me mostrar pra todo mundo e só. Não tem nada tão interessante assim. Apesar de que é tanta adrenalina, ele corre tão rápido, é tão legal. Mas é só isso. Poxa, eu acho que vou falar com ele. Falar com ele pra ver se a gente volta. Ou pedir pra ele me pedir de volta. Já que ele estragou meu carro, fez tanta besteira no meu carro. Ah, ah, sim. Eu vou lá. Vou lá agora. Tá, agora que a Arlequina se foi, eu não tô nem ligando, cara. Ele é mó escro... Arlequina? Ai! Ah! Olha o que você fez comigo, Arlequina. Desculpa! Não, não, não era de propósito. Você apareceu na frente. Eu tava já tentando colocar o carro... Já começou mal, hein, Arlequina? Já começou mal. Desculpa. É o seguinte. Depois de tudo que você fez, me pede namoro de volta. Não aguento ficar sem você. Arlequina, o que você tá falando não tem nenhum sentido. Calma aí, que eu odeio esses bichos aqui. Foi. Ah, Arlequina, o que você tá me pedindo não faz nenhum sentido. Você tá pedindo pra eu te pedir namoro de novo? Isso, porque foi você que estragou meu carrão bonito. Não, não vou pedir namoro de novo, porque foi você que terminou comigo. Ah, mas você que estragou o carro, foi culpa sua. Então o problema é seu. Se você tá gostando de ficar sem mim, de ficar com essa... Deixa eu ver. Essa lata velha aqui, ó. Fica com ela, não, mas sem mim, então. Eu abro muito difícil. Tá, ai, então... Com isso. Ai, então fica com essa lata velha aí, então, Arlequina. Olha, pode ser lata velha, pode ser o que for, mas é um objeto, não tem sentimento, não tem nada. Por isso que eu vim falar com você, mas me pede namoro de volta. Não, eu não vou pedir, Arlequina. Tchauzinho, pode ir indo. Tchau, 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 tchau. É você que tem que pedir namoro, você está errada. Vai embora. Anda. Show. Ok. Tá bom. Show. Tá bom. Vou embora, já que é assim. Idiota. Veio aqui pra pedir pra eu pedir ela, ao invés dela simplesmente voltar e pedir. Idiota. Show. Tchau. Nunca mais você vai ouvir falar de Arlequina. Show. Arlequina, volta aqui. Não, não quero ficar sem ela. Arlequina, volte. Pare o carro. Eu quero voltar. Eu quero voltar. Você quer namorar comigo, Arlequina? Uhul! Entra aí, Arlequina. Opa, quem é isso? Já entrou no meu carro? Entra aí. Fala, acelera aí. Estamos juntos novamente. Uhul! É! Ai, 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 ai. É. Mais dinheiro pro carro. Nothing can break me.